Olá pessoal do canal Thiago Parigiani, sejam todos muito bem-vindos. Essa daqui é a live do dinheiro. Você que chegou aí hoje, você reparou que eu não fiz a live da manhã, né? Normalmente a gente faz uma live entre 9 e 9h30, trazendo para vocês dicas financeiras. Eu não fiz essa live hoje, porque a gente estava em reunião para poder definir esses tópicos que realmente vão mudar o jogo financeiro do aposentado, que está aí esperando revisão da vida toda, que está aí esperando 14º salário. Isso não vai acontecer, tá, gente? Já chego deixando claro aqui para vocês. Porém, vocês têm esperanças que vocês têm que se agarrar, coisas que vocês podem solicitar, na verdade, coisas que vocês devem solicitar em favor do aposentado, do pensionista, do servidor e do BPC Loas. E é isso que a gente vem trazer aqui. Aqui não é um canal que fica enrolando a sua audiência, um canal que fica inventando historinha, inventando papo furado. A gente está colocando dinheiro no bolso de muitos aposentados, pensionistas, servidores e BPCs, através não de empréstimo. A gente faz o empréstimo também, se você precisa, se você tem margem. Mas a gente está colocando o dinheiro no bolso de vocês através do que fizeram de errado para com vocês lá atrás. E hoje você está vendo que são quatro formas, tá? Não é uma chance que você tem, nem duas, não. Então, hoje tem formas de encher o bolso para o aposentado, pensionista e servidor. Tem condições para quem está pagando imposto de renda, mas ficou doente no meio do caminho aí e está pagando imposto de renda, vocês vão ver que dá para pegar muito dinheiro com isso. Para quem está sendo roubado por associações e sindicatos, são mais de 39 associações e sindicatos, e a cada dia surgem novas, e para quem está tendo descontos de seguradoras. Além disso, tem aqui um aumento 25% para você que é auxílio, espécie 32, aposentadoria por invalidez. Muito atento com essa live aqui. Minha convidada já está comigo aqui do lado e eu convido o Wilson a refazer o seu conceito que está escrevendo aqui só blá blá blá. Eu não discordo de você não, Wilson. Muito canal enchendo o saco aqui no YouTube. Esse é o português, tá? Muito canal enchendo o saco, principalmente nas férias dos nossos coleguinhas parlamentares, que inclusive está encerrando hoje. Então, muito deputado, né, muito senador voltando da Disney, tá aquela movimentação no aeroporto, tá todo mundo muito louco chegando no Brasil, com aquela cara de cansado, porque viajou com os filhos, com o dinheiro deles, alguns com o dinheiro merecido, porque trabalham em prol do povo, mas a maioria com aquele dinheiro que cai todo mês na conta sem eles fazerem nada, só blá blá blá. Lá em Brasília, aqui é diferente, tá? Vou começar provando para você que é diferente, trazendo minha convidada, que está lá diretamente do Rio Grande do Sul, doutora Sheila, sempre com um grande Olá. orgulho dividir tela com você, que é uma pessoa que ama aparecer em live. O sonho da vida da doutora era fazer lives aqui no YouTube. Ela é uma pessoa muito, como está dizendo hoje, amostradinha, né? Só que não, a Sheila nem gosta muito, mas ela está resolvendo o problema de vocês e eu fico forçando a barra. Eu trago ela para cá para vocês poderem agradecer ela pessoalmente. Então, todo mundo que teve aí uma ação ganha já pela Sheila, que teve um dinheirinho colocado na conta aí pela Sheila, eu gostaria que vocês caprichassem no depoimento para a doutora hoje aqui. Se vocês estão chegando aqui, sabe que teve gente aí que ganhou, a Esmone mesmo sabe, né, Esmone? A gente já conversou hoje nos bastidores aqui, a gente sabe quem é de verdade e quem é de mentira, né? E não é só porque a pessoa gosta de aparecer no vídeo que às vezes ela é de verdade. Às vezes ela não gosta tanto de aparecer, mas é uma baita profissional eficiente que está resolvendo bucha pra caramba do aposentado e pensionista. E é um grande orgulho de ver os comentários ali no nosso canal, Sheila, com o carinho do pessoal, com esse feedback positivo com o dinheiro que a gente está colocando na conta de muita gente. E isso faz a doutora deixar a vergonha de lado e vir aqui para conversar. É verdade, te enrolei, te enrolei, te enrolei até agora, né? Já faz um mês, eu acho, a nossa última live. E aí a gente conseguiu, né? Conseguiu, mas um pouquinho além da vergonha que eu estou começando a perder, ela conseguindo vir aqui falar mais tranquilo. É bastante serviço, né? A gente está. O pessoal sabe, já falei em outras oportunidades, as pessoas, todos os nossos aposentados. Eu que converso, eu que respondo, então às vezes eu demoro um pouquinho, mas é eu que faço esse atendimento, né? Não é nada mecanizado, me manda mensagem, não vai ter uma resposta pronta te direcionando, clique tal, clique outra opção, isso não, isso é realmente eu que respondo. Então a gente vai indo devagarinho e perdendo a vergonha
para ajudar vocês, né? É, na verdade, o que encoraja a gente, doutora, é a eficiência. Quando você sabe que você é competente, eficiente, né, e aí a gente não tem que ter esse receio, porque a gente, de fato, está honrando, acho que uma das partes mais importantes que o ser humano tem, que é fazer o bem sem olhar a quem, né? A gente está defendendo gente que estava tomando porrada até hoje aí do sistema financeiro, gente que estava presa numa ciranda de empréstimos em cima de empréstimos, e a gente está conseguindo de fato fazer isso. Então, a cada causa ganha, a cada áudio que vocês vão ver aqui hoje, eu vou pôr alguns áudios para vocês, tem acho que os dois últimos áudios aqui facinho, isso motiva a gente, fala, olha, é o caminho certo para eles que estão ali sofrendo, né? Sem precisar sofrer. Eu já vou deixar aqui para vocês o nosso WhatsApp de atendimento. Para quem tiver desconto de associação e sindicato, você olha no seu extrato de pagamentos e puxa o extratinho dos últimos 5 anos. A gente vai explicar causa a causa hoje aqui e vamos lançar esses 3 novos serviços, essas 3 novas oportunidades. Mas os extratos de associações e sindicatos, vocês já estão bem cientes do que se trata. E olha aqui a prova, eu acho que tem 2 áudios aqui que a doutora não ouviu, que são os 2 últimos casos que a gente ganhou. Deixa eu pôr aqui, é o Edmundo, lá do Rio de Janeiro, e a Rosângela Alves de Carvalho de Osasco. Esses 2 aqui a gente não tinha ouvido da última vez. Eu vou pôr aqui para você entender o que que é. Então, você que detecta um desconto indevido de associação ou sindicato, ontem mesmo mandei uma cliente para a doutora que ela queria fazer um empréstimo. Ela me chamou para fazer um empréstimo e eu falei, olha, você está com 13 linhas. Eu não sei se a doutora sabe, antigamente era 9, né? Graças à minha persona aqui, junto com o Ricardo Silva, a gente abriu para 13. Né? Então, a gente abriu, mesmo assim já tem gente com 13. Então, não era para isso. Aí eu fico triste, eu fico que nem o Santos Dumont que inventou o avião para viajar e virou arma de guerra. Eu falo, putz, eu abri as linhas para poder fazer a margem de aumento ficar 10, não para se entupir de novo com 13. Aí eu fico frustrado. Mas, tirando a frustração de lado, o pessoal abre as linhas e aí não consegue fazer empréstimo de novo. Aí me ligou, quero fazer empréstimo. Fui olhar, tinha desconto lá do Sindinap, mas tinha de rodo. Tinha acho que uns 6, 7 descontos. Falei, olha, eu vou fazer melhor que o empréstimo para você. Vou mandar lá para a Sheila, ela não vai te cobrar nada. Tá? Aliás, todas as ações que vocês vão ver aqui hoje, vocês não vão pagar absolutamente nada para dar entrada. Então, é uma oportunidade de ouro. Também não é para ficar inventando pretexto para chamar a doutora só. Aí eu acho que eu tenho. Eu vou explicar todos que têm direito de entrar para organizar esse atendimento. Tá? Vocês estão vendo que o atendimento está sendo feito por nós. Você vai chamar nesse WhatsApp. Vai falar comigo, vai falar com o Vitor, vai falar com a Natiele, que está entrando na equipe. E a gente vai encaminhar para a Sheila. Chegando lá, você vai falar com a Sheila. Você não vai falar com a secretária da Sheila. Você não vai falar com o assessor da Sheila, a coisa é pequenininha para a gente poder dar essa qualidade de atendimento. Porque às vezes fica muito grande, vira uma bagunça. Aí fala com o assessor do assessor do assessor, e aí vai reclamar de quem? Vai reclamar do Thiago e da Sheila, que a gente está colocando a cara aqui. Então, quando fica pequenininho, fica mais fácil para te atender, pode demorar um pouquinho mais, mas você vai ter resultados como esse aqui, ó. Rosângela Alves de Carvalho. Oi, Thiago, boa tarde. Aqui é a Rosângela quem fala. Olha, eu descobri, olhando o meu extrato de pagamento do INSS do EDO. Aí eu descobri que estava tendo um desconto indevido de sindicato. Aí, pelo seu canal, através do seu canal, do Thiago Paragiani, eu tenho contato com a doutora Sheila e consegui, graças a Deus, consegui a indenização e já está tudo certo. Muito obrigado pela dica e pela indicação, né? Muito obrigado, hein? Valeu. Boa. Aqui o José Edmundo também, rapidamente. Boa tarde. Meu nome é José Edmundo Ventura da Silva Filho. Eu descobri que estava sendo lesado quando eu olhei meu extrato, né? Eu olhei no meu extrato, aí eu vi que vinha sendo lesado por alguns tempos. E aí, vendo uma live, eu encontrei a doutora, né? Que foi muito, assim, atenciosa comigo. Me deu todos os trâmites, né? E como eu sou do Rio, ela mandou para mim. Eu fui numa loja, imprimi o contrato, assinei, mandei para ela. E para honra e glória do Senhor, hoje ela me ligou. Me ligou não, passou pro meu zap.
que a gente havia ganho a causa, né? E depositou o dinheiro na minha conta. E eu estou muito satisfeito. Indico a todos vocês que podem confiar na doutora, tá? A doutora é 1000% a pessoa séria, que merece muita credibilidade, tá? Uma boa tarde a todos e espero ter explicado a vocês direito. Muito bom, doutora. Aí, mais dois. O que você sente quando você ouve isso aí? Muito bom, é gratificante a confiança que o pessoal deposita na gente, né? Tem algumas pessoas que realmente não acreditam, é o Nelson, que fez, era só blá blá blá, mas realmente funciona, a gente tem um trabalho sério, né? O pessoal já, a gente está caminhando juntos, né, Thiago, já desde o início do ano, fazendo 8 meses, quase, e funcionou, tem sido um trabalho bem legal, a gente está conseguimos, né, fazer esse trabalho conjunto dá certo, né? E ter confiança e credibilidade, porque realmente é um trabalho sério. A gente não está aqui para enganar ninguém, para tirar dinheiro de ninguém, né? O que a gente prometeu no início, a gente cumpre até o final, né? E muito rápido, né? Rápido. O mais legal é que é rápido, você vê, tem 8 meses. Tem parceiros, sim, aí que eu tenho há 2 anos, não me traz um ganho de causa. Eu falo, poxa, aí fica difícil continuar, né? Sim, não tem, claro, sentido. A gente está aqui, a gente é questionado todos os dias, como o Wilson está fazendo. Ele não está errado, não. Porque tem muito mentiroso aqui no YouTube. Tem muito mentiroso. Tem muito canal que não está preocupado em resolver nada. Está preocupado em ganhar like. Né? A preocupação deles é viver com o dinheiro que o YouTube dá. Aqui a gente não está nem aí para o pagamento do YouTube. Essa é bem a verdade. É, a gente teve uma explosão no nosso canal aí, por ser jornalista. A gente falou um pouquinho de política ali. Falei do Adélio Bispo. O canal explodiu, veio um bom dinheiro por conta de visualização. Mas não é isso que me move, né? No outro dia eu falei para minha esposa, falei, olha, tá muito legal, tá muito bom falar da política, mas o que me move é a nossa turma aqui. E eu falando de política, eu não ponho dinheiro no bolso de vocês. Eu não vou pôr. Eu vou ficar aqui trazendo conhecimento e tudo mais, usando o meu diploma jornalístico. Mas como o cara que tá aqui no front, que nem o próprio Wilson que desconfiou, falou assim, ó, só sabe encharcar empréstimos para os velhinhos. Então, Wilson, você está muito mal informado em relação ao canal, porque há muito tempo eu deixei de focar nos empréstimos aqui. Né? A gente entendeu que o aposentado não precisa mais de empréstimo, precisa de resolver as bombas que estão aí. Eu tenho certeza que você tem alguma bomba que eu posso te ajudar e te colocar dinheiro no bolso, assim como dos outros aqui a gente já colocou. Tá? A Diva está chegando, o Fernando Cavalcante está perguntando quanto tempo leva esse processo. Como eu falei, tudo muito rápido, porque a Sheila... ela poderia ser aquela advogada zoião. Né? O que é advogada zoião? Que quer meter lá a causa, pedir o máximo de dinheiro possível para tirar a parte dela maior no final. A gente não busca dessa forma, né, Sheila? O que a gente faz? Conta para eles aí por que o nosso é mais rápido. A gente, além do cancelamento que a gente faz, a gente tenta o melhor para o próprio aposentado, né? Não adianta, assim, as pessoas têm essa angústia do dinheiro, de resolver, na verdade... o dinheiro, né, a procura, e todo mundo precisa, com certeza. E às vezes as pessoas me perguntam, mas por que que o meu demora tanto e na live diz que é tão rápido, assim? Porque são situações e situações. É, às vezes o aposentado vai lá e faz um empréstimo e eles enxertam uma associação lá no meio que a pessoa nem viu que assinou. E aí, então, tem todas essas situações que também o aposentado tem que entender. Às vezes ele foi enganado, né? Realmente, nessa situação, ele foi enganado. Mas... tem que ter um pouco de paciência, a gente vai conseguindo devagarinho, vai tendo êxito no final. Via acordo, é tudo muito mais prático. Muito não precisa prático, tramitar em todas as esferas do jurídico, não cabe recurso, porque é um acordo, né? A gente tem uma situação até para passar para vocês, assim, uma sentença que foi boa, acho que até nós havíamos mostrado na última live, que teve um dano moral bom, que teve a questão da devolução, só que a associação recorreu. Está no tribunal em São Paulo, se eu não me engano, era a sentença, e a gente tem que esperar e aguardar, né? A gente não consegue lá na mesa do desembargador movimentar um processo, a gente pede gentileza, porque a coisa ande, mas parece que a gente está pedindo um favor, que é a obrigação deles. Yeah. Então tem tudo isso. Às vezes as pessoas estão angustiadas, né, em resolver, em, né? Ah, mas o meu foi o teu, o outro foi rápido, mas o meu não.
Mas existe toda essa situação também, que é importante relembrar, né? Nós até mencionamos isso na outra live, Thiago. Mas, assim, a gente vê bastante ainda. Ah, mas o fulano disse que foi rápido, mas cada situação é uma situação. É a mesma associação, é o aposentado do mesmo, da mesma cidade, mas cada situação é uma situação, o juiz é diferente, forma diferente, todo movimento é de outra forma, né? É. A Maria Aparecida pergunta o importante. Muito obrigado por assistir esse vídeo até o final. E olha só, eu tenho 3 soluções para você resolver todos os seus problemas hoje, seja aposentado, pensionista ou servidor, tá? Primeira delas, tá aqui embaixo, ó. Desconto do RMC Infinito. Se você olhar lá o seu extrato de empréstimos consignados e verificar essa cobrança aqui, ó, BMG no caso aqui, ó, cartão RMC, tá vendo no meio da tela? Descontando R$185,27 infinitamente. Olha só, não tem prazo de entrada e prazo de saída. Tem gente pagando isso desde 2015, desde 2016. Você chama no WhatsApp que está aqui embaixo, DDD11-2405-6600. A gente vai resolver a cobrança do seu RMC infinito com um processo que custa apenas R$250 para você que é inscrito aqui no canal Consignado Inteligente. Thiago, já resolvi meu RMC. Ótimo, a gente consegue aumentar o seu salário se você tiver parcelas com aqueles bancos que ninguém quer portar, pagando acima de R$100 por mês, a gente consegue te ensinar a fazer isso num super manual, com videoaulas, você vai ser meu aluno, custa só R$19,90. Tá aqui embaixo também, chama nesse WhatsApp, eu te mando o link. E caso você queira fazer um consignado com toda a segurança, sem o embutimento do seguro prestamista, você sabe, chama a Showcred, DDD11-2405-6600. Vem que eu estou te esperando para te atender do jeito que você merece. Não caia em armadilhas, chame a Showcred.